Thank you.
Mais aderência, pilotar. Bruno, todo grupo, Edu, pra todo mundo, pro Felipe, pra todo mundo na bagaça aí. Bundinha, né, velho? Então, tem uma bundinha boa, tem que ter fama mesmo.
Pra que o cara vai quer passar aqui? Amanheceu tão lindo, eu dormi e acordo sorrindo. Vai, velho, fica, o cara fica freando. Vai tomar no cu, vai frear não, porra. Não, o cara, eu acho que ele mandou instalar uma buceta no pé do freio, que fica freando toda hora. Cara, velho, vai tomar no rabo. Tu vai freando. Ah, te fuder, rapaz. Não, tem cara, não, tem cara que é pé no saco pra dirigir, cara. Tem cara que é uma bosta pra dirigir. Quem tiver atrás do cara, velho, não chega no destino, porque freia. Aí o cara de trás freia. O outro também vira freando, freia também. Aí vai virar uma bagaceira. Ah, é uma bosta. Uma merda dessa. Nem se voltar adianta. Uma distância de légua do cara fica freando. Vai tomar no rabo. Hoje é de trocar o óleo. É.
Ainda vai derrubar alguém. Isso aqui, meu amigo, é foda. Aí o cara freia aqui no sinal, sabe o que acontece? Vai. Pá, no chão. Você escorrega igual sabão. Vai subir uma garrafa. Garrafa, né? Uhum. Garrafa também. Você triscou, acabou. Agora já tô bom da doença e da gripe. Agora só falta da tosse. Acabou da tosse, agora tô 100%. Não acho não. É porque esse tá feio mesmo. Nem se fosse lilás estaria bonito. Ou então camaleão. Ou então purpurina.
cara acelera no Camaro branco dele? Ai, tem gente que é idiota, não é, Bel? Ai, velho. Tem gente que dá nojo, velho. Imagina uma mulher namorando com um cara desse, velho. Ai, meu ovo.